quer treinar, quer ter melhores resultados, mas ainda é daquelas pessoas que dizem que tem falta de tempo para treinar, assiste o vídeo. O meu nome é Cláudio Mocho, responsável do grupo personaltrainse.com.pt e hoje vou falar sobre como arranjar tempo para treinar. Sem dúvida que estamos a falar num ponto sensível, pois todos nós temos as nossas responsabilidades, sejam familiares, profissionais, entre outras. No entanto, no que toca a treino, mesmo inconscientemente, a primeira desculpa que nos vem à cabeça, a nós próprios, é a falta de tempo. Aqui levanta-se uma questão. Mesmo que o treino e a saúde não sejam prioridade para si neste momento, é muito importante dedicar algum tempo a esses pontos, pois, estando bem nesses fatores, irá melhorar na sua capacidade de trabalho, no seu relacionamento com a sua família, entre outros. Uma coisa é certa. O dia tem 24 horas para todos nós, por isso é importante fazermos um planeamento de como vamos gastar o tempo durante o dia. O planeamento do seu tempo fará com que perca menos tempo em coisas desnecessárias, sejam eles distrações, deslocações menos importantes, tempo em redes sociais, entre outros. Cada um de nós, dentro das responsabilidades que nós escolhemos para nós próprios, temos que saber aprender a gerir o nosso tempo de forma a conseguir estar bem em todas as áreas da nossa vida, seja as nossas prioridades de trabalho, seja as nossas prioridades de família, mas sim, insira o tempo de treino dentro do seu plano diário. Assim, vai ficar melhor em todas as áreas e vai ver que vai ter o progresso necessário para chegar aos seus resultados. Comece já a pôr o treino na sua agenda diária e veja o seu progresso. Espero que esta informação tenha sido útil. Não hesite em contactar-me para mais informações. Na minha página Cláudio Mocho PT ou personaltrainers.com.pt e comece já hoje a ficar em boa forma.